A onda de frio intenso que atingiu o Brasil nos últimos dias causou prejuízos no campo. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento está ajudando produtores rurais de várias regiões do país que sofreram com os impactos causados pelas geadas. Nas últimas duas semanas, as regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste experimentaram temperaturas muito abaixo do normal, o que causou prejuízos para os agricultores. As geadas recentes que pegaram as lavouras do Brasil estão sendo dimensionadas pelo Ministério da Agricultura. A Conab está em campo para verificar quais foram os danos causados nas lavouras de café, nas lavouras de milho, sobretudo na região Sul. Este diretor de uma cooperativa de patrocínio em Minas Gerais conta que a ocorrência de uma geada severa afetou os cafezais da região. Segundo os primeiros levantamentos do órgão oficial, da Emater, estima-se que entre 40%, talvez 50% da área dos cafezais aqui da cidade, do município de Patrocínio, tenham sido afetados ou tenha sido afetada por essa geada. O governo anunciou uma linha de crédito de 160 milhões de reais para auxiliar os produtores de café das áreas atingidas pelo frio a recuperar as lavouras. São taxas de juros de 7%, prazo de até 7 anos, com até 3 de carência. Isso pode ajudar bastante aos produtores que tiveram perdas nas suas lavouras.